Boa noite a todos, sejam bem-vindos a essa sessão magna da nossa Ordem dos Advogados do Brasil. Neste momento, neste teatro, aqui se faz a extensão da nossa entidade OAB. Por isso, todos sejam bem-vindos. Familiares, amigos, imprensa, senhoras e senhores, quem está naquele palco entregando as homenagens sente a emoção que cada um viveu hoje aqui. Essa sessão magna justamente é para poder ter este reconhecimento, celebrar a advocacia, e o nome de cada um dos senhores mencionado aqui, hoje, com a história, a dedicação, o empenho ao lado da ética, do exemplo profissional, o orgulho de ser advogado e advogada, representa no nome de cada um que foi citado hoje aqui, a grande homenagem da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional do Rio Grande do Sul, a todos os mais de 80 mil advogados inscritos. Esta homenagem, hoje aqui, é extensiva a toda a advocacia gaúcha, em nome de cada um dos senhores, pela história que tem. Gostaria de saudar meu presidente, sempre presidente, conselheiro federal, presidente Marcelo Machado Bertolucci, e dizer, presidente, presidente Marcelo, que ser presidente hoje da nossa seccional tem um peso muito menor depois dos 3 anos que Vossa Excelência teve à frente dessa instituição, com a dedicação, com o empenho que o homem de ordem necessita para dirigir essa instituição histórica. E sucedendo ainda mais o nosso presidente Cláudio Lamacchia, Vossa Excelência deixou um legado importante que esse presidente simplesmente trata de encaminhar. Por isso, um agradecimento especial à tua dedicação e teu empenho à frente da nossa instituição, presidente Marcelo. Senhores, deixo aqui também um grande abraço do nosso presidente nacional, Cláudio Lamacchia. Presidente Cláudio Lamacchia, eu diria, hoje é do Brasil. Até pouco tempo atrás, ele era do Rio Grande. Ele estava no Rio Grande, junto com o Dr. Pelizer, percorrendo essas estradas do Rio Grande, capitaneando e levando a mensagem da OAB, da representação. Hoje, o nosso presidente Cláudio Lamacchia é do Brasil. Isso nos orgulha muito de ter à frente um líder da advocacia que luta incansavelmente pelas prerrogativas da classe e pelas questões sociais. E ele deixa aqui uma palavra em que eu vou subrogar estas palavras, dizendo, como ele sempre diz, meu muito obrigado a todos os advogados e advogadas do Rio Grande do Sul, a todos os membros que fazem parte da OAB, pelo trabalho, pela energia e pela força que remetem a ele para estar à frente da liderança da advocacia nacional brasileira. A história não define claramente qual é o tempo do início da profissão de ser advogado. Algumas literaturas remetem à Grécia, a Roma, a 3 milênios antes de Cristo, mas os indicativos, os indícios dessa leitura diz que onde existiu o interesse de defender o próximo, lá estava a advocacia. Quero dizer que a advocacia confunde-se com a própria existência da civilização e das suas necessidades. A advocacia representa ser o porta-voz das necessidades históricas que a civilização teve e que ficou provado o papel do advogado. Então, nessa data de hoje,
que antecede amanhã, 11 de agosto, o Dia do Advogado, que nós celebramos no Brasil todo a importância da profissão, mais do que nunca hoje no Brasil, a importância do advogado ganha um relevo ímpar. A história já disse, recente do Brasil, e vamos ficar no Brasil, desde a construção, e aqui a doutora Sulamita Cabral, que representa o Instituto dos Advogados, fonte geradora da instituição Ordem dos Advogados do Brasil, que eu sempre brinco, o pai e a mãe da nossa instituição, tem uma sensibilidade maior e especial nesse reconhecimento de ter à frente a advogada emérita, presidente do Instituto dos Advogados do Rio Grande do Sul, que coincidentemente também é a criadora da nossa Ordem dos Advogados. E o Instituto dos Advogados do Brasil e todas as ramificações desse país está ao lado da OAB. E hoje nós vivenciamos, em 2017, cada vez mais a importância de ser advogado e advogada. Vimos nessa solenidade que nos remete no tempo, o passado, o presente e os novos advogados aqui, que a partir de hoje iniciam a sua profissão, o futuro da advocacia. O exemplo do presente, do passado para o futuro. O elo histórico da responsabilidade de ser advogado. Por isso que nós temos um dia de reconhecimento nacional, um dia de reflexão e de festividade, onde as 106 subseções do Estado do Rio Grande do Sul, e aqui eu vejo presidentes de subseções, comemoram, mas também fazem a devida reflexão com os seus pares. O Brasil nos foi dado em 1988 uma carta constitucional que nasce das lutas da Ordem dos Advogados do Brasil pelas diretas já. Quantos colegas nossos se foram presos, torturados, mortos, sonhando com a liberdade do país? 21 anos calados, mas a Ordem do Brasil mais do que nunca bradou pela manutenção do judiciário, pela manutenção dos direitos mínimos, ainda que em tempos cinzentos de autoritarismo. Vem a Constituição de 88 e o grande sonho, como todos viram, doutor Ulisses Guimarães, proclamar no dia 5 de outubro. 29 anos. Constituição recheada de direitos fundamentais, de esperança, de reconhecimento e, acima de tudo, de legado de direitos fundamentais. Colegas, advogados e advogadas, 29 anos quase da Constituição, aquele sonho que foi dado à cidadania brasileira, 29 anos depois, ainda mais de 85% da população brasileira não consegue alcançar na plenitude. As más práticas daqueles que nos deviam representar não nos deram a concretude deste sonho. E está aqui, neste triste reconhecimento, a luta do advogado e advogada. Continua ainda. O advogado e a advogada dão voz a esta cidadania que hoje sofre de não ser reconhecida como deveria de ser, naquelas regras que estão na Constituição Federal e que trata dos direitos fundamentais. É o advogado que dá voz. Colegas, novos advogados, e tenho certeza que muitos colegas aqui vivenciaram essa emoção de dar vida a quem precisava de vida e não foi acolhido pelo Estado, e através de uma ação do advogado, independente da hora, na calada da noite, ou durante o dia, ou final de semana, bate as portas do judiciário para conseguir um liminar, para conseguir internar uma pessoa que precisa de saúde, condição mínima. E isto o advogado, eu tenho certeza
que cada um dos senhores vivenciou dar esse direito fundamental que caberia minimamente ao Estado. E esse é o papel do advogado. Como é importante, e nós colhemos N depoimentos da importância da advocacia nesses momentos, embora que democraticamente esteja previsto na Constituição os direitos fundamentais, o advogado permanentemente está dando esta voz à cidadania, seja nos processos de adoção, seja na defesa das liberdades. Como é importante um advogado ver o brilho de um filho, muitas vezes, quando reconhece o nome do pai na sua identidade através do advogado, porque a sua vida não o conseguiu, e o advogado conseguiu judicialmente colocar ali o nome daquele que é o seu pai. Como é importante, e eu quero citar esse exemplo porque eu me emociono e porque a vida de ordem é permanentemente emoção, presidente Renato Figueira, presidente Cleia Carpe, presidente Marcelo. Uma menina que não caminhava, foi à ordem porque não tinha condições, nós, através das comissões, ingressamos com uma ação, e ela não precisaria voltar para agradecer. Mas ela voltou caminhando na ordem, agradecendo ao advogado que fez com que ela pudesse ter o acesso àquilo que jamais ela teria pela condição única dela. Isto é ser advogado concretamente. É isto ser voz da cidadania. Senhores, vivemos tempos ainda difíceis no Brasil. Eu tenho dito de que a advocacia só se fortalece se está junto com a sua instituição. E essa instituição, a Ordem dos Advogados do Brasil, nesta seccional do Rio Grande do Sul, no dia 11 de abril, fez 85 anos de história. Tem a função, aos novos colegas que chegam, sim, da representatividade de cada um dos senhores no exercício profissional. De poderem trabalhar nesta missão jurada hoje aqui, nessa defesa dos direitos fundamentais e dos direitos humanos e da representatividade da cidadania. Mas ainda, nesse Estado democrático de direito, infelizmente nós temos autoridades que transitam pelo espírito do abuso do poder e querem calar a advocacia. E isto é o papel desta missão institucional da Ordem dos Advogados do Brasil. Jamais permitir que um advogado no exercício da profissão, que está buscando o direito da cidadania, possa ter impedido seu exercício profissional. Por isso que ontem, quero dizer a todos os senhores e senhoras aqui presentes da importância do ato praticado pelo presidente Cláudio Lamáquia em Brasília, junto com os conselheiros federais do Rio Grande do Sul, Dr. Luiz Henrique, Dr. Marcelo Bertolucci, Dr. Renato Figueira, Dra. Cleia Carpe, do Conselho Federal de São Paulo, que estava lá também, Dr. Carlos José Santos da Silva, da importância da missão junto ao Senado Federal, porque nós não desejaríamos isso, conselheiros, jamais, se fosse minimamente respeitado o exercício da advocacia, que o advogado fosse respeitado em qualquer canto deste Brasil, cumprindo a regra, cumprindo a lei, cumprindo o mando constitucional do artigo 133, e vossas excelências, junto com o presidente Cláudio Lamáquia, conseguiram a aprovação por unanimidade no Senado Federal da lei que incrimina a ofensa às prerrogativas dos advogados. Não queremos, como diz a imprensa, calar
seja quem for, judiciário, ministério público, polícia, jamais. Que fique bem claro à sociedade. O que a Ordem dos Advogados do Brasil defende é o exercício livre da profissão. Que o advogado possa exercer a sua profissão livremente, respeitado o que determina a Constituição Federal e que determina a lei federal. Não queremos barrar a justiça, não queremos ser taxados de que defendemos a impunidade. A nossa missão é uma única: preservar e lutar pela segurança jurídica desse país, pelo aquilo que está defendido na Constituição. E isto é o fundamento máximo da nossa profissão. E por isso nós não podemos ser jamais confundidos com aqueles que querem calar, seja quem for. Queremos apenas trabalhar e ser respeitados, ser inviolados nos nossos direitos e nas nossas prerrogativas. Quero falar, e preciso, porque muitas vezes a conquista nos faz no gabinete, Marcelo, me mexe, no gabinete sozinho, depois de um dia difícil, das conquistas importantes que temos e compartilhar nesse momento. São tantas para a advocacia gaúcha, mas eu quero e preciso compartilhar uma com todos os senhores e senhoras. O grande trabalho que essa diretoria fez junto ao Tribunal de Justiça, incansável no diálogo, junto com a Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Criamos a emenda da OAB ao projeto das custas judiciais. E com um grande diálogo, capitaneado pelo MEXE junto ao Tribunal de Justiça, que sempre abriu as portas à OAB, assim como o Ministério Público, Marcelo, assim como o Ministério Público. Nós conseguimos resgatar aquilo que é de mais valioso para a advocacia, novos colegas, que são os honorários advocatícios. A partir da Lei 1516/2017, a Ordem dos Advogados do Brasil, no Rio Grande do Sul, conseguiu aprovar a lei que isenta o advogado de custas judiciais para execução de contratos de honorários. Uma conquista inédita no país, e que recebi meus colegas conselheiros aqui sentados. Muitas informações pelo WhatsApp de colegas que não tinham condições de pagar as custas e hoje podem executar as custas com esta lei estadual. Assim como a cidadania ganhou com o parcelamento e o pagamento ao final. Isto é o acesso, mexo à justiça, que também tem os seus rótulos negativos e falsos, porque o único pilar que está em pé nesse país hoje são as instituições que estão dentro do judiciário. Poder legislativo se foi, poder executivo se foi, e disse Montesquieu, se nós não tivermos os três pilares, corremos o risco de perder os direitos e cairmos de novo na ditadura e nos tempos sombrios. Por isso que essas conquistas que fazem e fortalecem a advocacia, que dão dignidade à advocacia, têm que ser brindadas, sim, na noite de hoje, no dia 11 de agosto, e que possa, José Carlos, todas as seccionais também terem esta sensação importante da representação da advocacia na ponta, na execução dos honorários contratuais. Por fim, mais uma vez, eu gostaria imensamente, em nome da instituição OAB, de reconhecer o trabalho de cada um dos senhores, na dedicação da advocacia. Os senhores sentados aqui hoje e os 40 novos advogados que estão ali representam o espelho da perseverança, da vontade, do acreditar, mas acima de tudo, do orgulho de ser advogado.
Esses sentimentos novos colegas vão começar a sentir a partir de hoje. Por isso eu quero encerrar com um pensamento neste momento de reflexão importante. Andrea Dworck faz me pensar o seguinte: somente por meio do amor o homem pode ser liberado de si mesmo. Em cima dessa frase eu faço uma reflexão e digo: somente por meio do advogado o cidadão pode ser liberado da ausência dos direitos que lhe pertencem. Muito obrigado a todos. Muito obrigado pela presença de todos. E eu só queria dizer, encerrando, no final do mês de setembro, 28 e 29 de setembro, nós teremos a Conferência Estadual da Advocacia, um evento que reunirá professores, advogados, temas voltados à advocacia, e que nós queremos brindar com todos, porque essa conferência é importante, ela acontece uma vez a cada 3 anos. E eu quero convidar a todos os senhores e senhoras e os novos advogados que façam também parte dessa história. Muito obrigado a todos.